Fala. Se liga aqui. Olha esse cara, velho. Tem mais gente. Tchau. Eu, Leonardo, você já me passou o resultado dos projetos? Então, a gente tem uns probleminhas com os testes, mas tudo sob controle. Tá. Me mantém informado. Beleza, tchau, tchau. Tchau. Vai. Não, burro. Mas, cara. Boa! Pode ficar da baixo, mano. Não, por aí não. Bom dia. Leonardo, aquele projeto, como é que estamos o andamento dele? Eu dei uma olhada no material, mas já rodei os testes e a gente está no prazo. Tá. Podemos apresentar amanhã às 8? Às 8. Tudo bem. Thank you.
Bom, vamos começar então. Pode ser. Ué, já começaram? Vamos lá. E eu garanto que em até 3 meses teremos seu payback e todo mundo aqui sai ganhando. É Leonardo, né? Isso. Parabéns. Eu diria que tem tudo a ver com o que nós queríamos. Eu imaginei. Cara, você é o cara. Xbox, com toda certeza, cara. Você gasta mais de 5 mil de jogo de play. Tem os exclusivos da Sony, não tem Boa comparação. Tarde. Ah, oi, Lina. Aproveitando que você chegou, como que anda aquele projeto? Eu tô tendo problema com os materiais, mas tá tudo sob controle. Você quer que eu peça pra alguém te ajudar? Não, eu dou conta. Tá. Ah, depois a gente termina aquela conversa. Tranquilo. Vai, vai, cuidado. Cuidado atrás de você. Cuidado, cuidado. Bom dia. Bom dia. Lina. Preciso que você me atualize sobre aquele projeto. Bom dia, Ricardo. Então, eu precisei mudar o material, mas assim, tá tudo Rafael, certo. Rafael, você ajuda a Lina com o problema que ela tá tendo? Eu preciso apresentar isso aí amanhã às 8. Belezinha. Caminha pro meu e-mail que eu faço fácil. Mas já tá terminado. Ah, revisei tudo já, tá tudo ok. Vou encaminhar pro seu e-mail e... Tá tarde, vamos embora já. Quer uma carona? Deixa eu ver. Ah, eu aceito.
E nós garantimos que em até 3 meses o dinheiro tá na conta e todo mundo sai ganhando. Você é o responsável, certo? Na verdade... Tiveram alguma dúvida? Pra falar a verdade, eu achei que ficou muito bom. Ei, Lina! O que foi? Calma, o que aconteceu? Você roubou crédito pelo meu projeto. Eu tava tentando te ajudar, vai que algo desse errado. Algo desse errado. Tem alguma coisa que eu posso fazer? Eu posso te ajudar?